Wonder if I could take a second run, 'cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target, I never finish what I've started. I'm a moving target, but if I stop moving then I'll have to face myself. I don't wanna face myself, I don't wanna face myself, I don't wanna face myself. Oi gente, tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo no canal. Pra quem não conhece, eu sou a Ana, artes da Ana Crochê. E hoje eu vim mostrar pra vocês aqui o último dia da minha produção, gente. Esse é o vídeo 5 do último dia da produção do desafio da Keila, tá? Vai ser meu último dia aqui. E aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês, ó, gente, consegui fazer os 10 porta-panos de prato. Tá vendo que lindo que ficou? Olha, gente, eu coloquei as pérolas em todos não, né? Coloquei as pérolas em 8 e ficou 2 sem pérola. Né, que eu vou estar comprando elas. Acabou e aí eu vou estar comprando. Mas olha, gente, eu consegui fazer aí, ó, nas cores vermelho, rosa, verde. Tá vendo? Fiz as cores bem mescladinho. Olha que lindo, gente. Eu tenho bastante desse vermelho mesclado aqui, ó. E eu vou estar vendo aí alguns trabalhos pra mim estar produzindo com essa cor. Que essa cor, ela dá um destaque bem legal aí na peça, né? E aí, gente, o desafio aqui do 5º dia, né, era pra mim estar fazendo 10 porta-panos de prato e um kit fogão de 3 peças. Só que eu só consegui fazer os 10 porta-panos de prato, né? E pra mim tá bom, né? Tá ótimo aí, graças a Deus eu consegui fazer, né? Não estou frustrada enquanto a isso, por não conseguir fazer a outra parte do desafio, que seria o kit fogão, né? Tá ótimo já, 10 porta-panos de prato. E tô bem feliz aqui com o resultado, né, que ficou. E ele também já é uma encomenda aí, né, que a cliente que pediu os 30 panos que eu fiz, é pra mesma cliente esses 10 porta-panos de prato, né. Vou estar levando pro correio amanhã pra ela, né. Eu não consegui gravar esse vídeo pra vocês no domingo, né, ele já era pra ter saído ontem no domingo, porém não consegui gravar, né, que eu tive que sair aqui com as crianças um pouco, né. E não consegui fazer a gravação, mas já estou fazendo aqui pra vocês, né? Pra não deixar o canal aí sem vídeo, né? Da última finalização do meu desafio. E aí, gente, eu quero saber de vocês o que vocês acharam aí. Se vocês gostaram dos vídeos, né? Comenta aí embaixo no vídeo se vocês gostam desse tipo de vídeo, se vocês gostam desse tipo de produção, que eu venho com mais aí pra vocês, tá? Eu estou com algumas ideias aí pra estar produzindo alguns trabalhos aí, tá mostrando pra vocês. E também gostaria de algumas dicas de vocês, né? O que vocês gostariam de ver aqui no canal, pra mim tá mostrando pra vocês, gravando, né? O que vocês gostam de ver e algumas ideias que, caso vocês tenham, pode colocar aqui que eu vou dar uma olhada, tá? Em todos que escreverem, tá bom? Fiz todos os porta-panos de prato com fio 8, tá? Olha, gente, essa flor aqui, ela é a flor Viciadas em Crochê, né? Esse daqui eu não coloquei a folhinha atrás, tá vendo, ó? Não coloquei a folhinha, vou estar colando todos ainda, porque eu achei que ficou até bonito assim, ó, sem a folhinha. Eu fiz ele verde, vermelho mesclado e achei que combinou bastante, né? Os outros eu coloquei a folhinha, ó, esse aqui ficou um pouquinho escondida a folhinha atrás, mas ficou bem bonito também. Olha, gente, olha esse daqui, essa flor já é um pouco diferente, é de 3 camadas, tá vendo? E tem alguns que eu vou estar colando ainda, né? Ó, não colei todos, tá vendo, ó? Esse daqui eu fiz pra colocar o isqueiro, ó, com bolsinho aqui. Ó, bolsinho também, tem bolsinho aqui, tá vendo? E aí essa foi minha produção, tá, gente? Quem ainda não viu os outros vídeos, tá? Que eu postei do 1º até o 5º agora, desafio, tá? Vai lá dar uma olhadinha, tá bem legal. Vou até deixar aqui pra vocês, tá? O link dos vídeos do 1º, do 2º, do 3º e o 4º, né? E esse é o último. E eu gostei bastante do desafio aí. Quem quiser me desafiar, pode colocar aí que eu aceito, tá? O desafio. Gosto bastante de desafios aí, a gente tem que se desafiar na vida, a gente tem que mostrar aí o nosso trabalho para mais pessoas, né? E se sentir capaz de conquistar e realizar tudo aquilo que é proposto pra gente, não é verdade? Aconteceu alguns imprevistos no meio do caminho, porém, consegui fazer. E assim como aconteceu comigo, acontece com vocês também, né, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado muito, tá? De todos os vídeos que eu postei aqui e... agradeço desde já a todos vocês que assistiram esse vídeo, tá? Não esquece de deixar o joinha pra mim, se inscrever no canal se você gostou desse tipo de conteúdo e se gosta de vídeos assim, tá? Se inscreve no canal, ative o sininho e pra quem ainda não conhece o meu Instagram, vou estar deixando aqui no vídeo passando, tá? É Ana.lima2323. Lá eu posto tudo em tempo real, todos os trabalhos que eu faço, gente, pra vocês, tá bom? E... espero muito que vocês tenham gostado, tá? E vai vir muitos vídeos legais, novidades pra vocês. Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck.